Olá pessoal do YouTube Maravilha, que é um fogão, tá? Já tá meio velhinho já, mas estamos sem condições de comprar um novo agora. Brastemp, tá vendo? Aqui tá o nome dele, do modelo. O que acontece? Essa grade aqui, ó, ela tava toda zoada, desmontada. Aí minha esposa comentou comigo, né? E eu dei uma olhada agora aqui, tá? Hoje é dia 16 de 2 de 2020, tá? É mais ou menos umas 11 e pouco a meio-dia agora, né? E vai vir um amigo meu em casa e minha esposa pediu pra eu ir dar uma olhada no forno. Eles vão visitar nós, ele e a sua esposa, né? E minha esposa vai querer fazer acho que um pudim, alguma coisa assim parecida. E eu fui olhar aqui, a gente olha as coisas, né? Eu ponho bicho de 7 cabeças, né? E facinho, rapaz. Eu já montei, tá vendo? Eu vou desmontar de novo e vou mostrar pra vocês por detalhe, beleza? Quem tiver uma grade de fogão e tiver quebrada, é facinho de arrumar, não tem dor de cabeça. Vou mostrar, tá? Só um minuto aí. Olha aí, pessoal, essa parte aqui sai, tá vendo? Olha, ela é encaixada ali, olha lá. Ela tem essa, tá vendo esse cantinho aqui, ó? Você empurra, ela encaixa certinho, olha lá, encaixou. Tirou, ó, vou tirar pra você ver, tá vendo? Tirei a primeira parte, ó. Aqui, ó, você tira isso aqui, ó, tirei, ó, os dois lados. Tá vendo? Esse pino aqui é encaixado, ó, tirei, tá vendo? Aí abaixa a tampa, ó. Essa gradinha aqui, ó, ela saiu, ó lá, ó, saiu, tem dois furos aqui, ó. E lá também, ó, saiu, viu aí? Aí pra você não se perder, você deixa um do lado e outro do outro, ó, saiu, ó, saiu também. Já tava toda desmontada aqui, entendeu? Tava desmontado, caído, tá vendo? Aí ele é encaixado nesse trilhinho aqui, ó lá. Ó, simples, você viu? Ó, tem esse trilho aqui e esse aqui. Aí tem essa cantonelinha aqui embaixo, ó, ali. E essa outra aqui, ó. Tá vendo? Ó lá. Duas, olha aqui, ó. Uma aqui, a outra aqui, ó. Ali outra, tá vendo? E essa aqui de cima, ó. Você encaixou ali, ó, já era. Ela tava montada, mas tava assim, nessa posição se importa. Ó. E aqui tava desencaixado, tá vendo? Não funcionava nada. Minha esposa abria, era uma briga para pôr uma bandeja de bolo aqui dentro, entendeu? Inclusive eu tô fazendo um curso de confeiteiro e eu tô usando esse fogão aqui para aprender as receitas, né? Rapaz, para mim foi uma forma aqui, era uma briga. Aí eu olhei agora facinho, ó lá, ó, vou mostrar para vocês, ó, encaixou, ó lá, ó lá, encaixado lá, tá vendo? Olha a segunda travinha, ó, encaixou ali, aqui, ó lá as duas, aí vai correr assim, ó. Tá vendo aqui, ó, tá no esquema já. Aí o que você vai fazer? Isso aqui, ó, tava fora os dois, eu não sei como é que foi a questão de cair, ó. Você vai encaixar aqui, ó. Encaixa ali, ó lá, ó, encaixou naquele ferrinho. Aí você vai vir, aqui, ó. Ó lá. Tá vendo? Você vai encaixar aqui, eu vou mostrar direitinho aqui, tá? Pera aí. Olha aí, pessoal, já encaixei, tá vendo? Essa partezinha aqui, ó, que eu mostrando pra vocês ali, ó, eu apertei com alicate, tá? Tá vendo aquele, essa dobradinha ali, ó? Tá vendo que ela tava saindo pra cima? Talvez o defeito seria até esse aí que tava escapando, tá vendo? Agora não vai mais escapar, beleza? Aí você vai encaixar aqui, ó, essa gradinha, aqui, ó. Você vai encaixar naquele furinho ali, ó, e nesse furinho aqui, ó, pronto. Você encaixou, isso aqui não vai sair mais, ó, tá vendo? Não sai pra cá. E aqui, ó, a mesma forma, tá? Vou mostrar aqui pra você, ó. Encaixou ali, talvez o fogão seja diferente do outro, as grades, né? Que eles vão todo ano modernizando as coisas, faz diferente, né? Pra ter dificuldade de arrumar, né? Mas é mais ou menos igual, tá vendo? Encaixou ali, ó, beleza. Ó, essa grade aqui, ó. Aqui, ó. Você vai encaixar ela em cima, ó lá, ó, encaixou ela, vai levar ela vai encaixar ali dentro, ó lá, ó, encaixou aqui, ó, tá vendo, ó, ela encaixadinha ali, ó, é onde ela segura isso aí, se quiser pôr ela aqui pra baixo ou pra cá, tanto faz. E aqui eu vou mostrar pra você um detalhe, pra não ficar dando problema na grade, o porquê que dá problema, eu vou explicar pra você. Eu descobri agora, encaixei ali, aqui, ó. Encaixei aqui, ó, tá vendo? Olha lá. Aqui, ó, encaixei. Olha ali, ó. Encaixei ali também, tá vendo?
Ó por que dá problema. As pessoas vão abrir isso aqui, ó. Ele puxa, quer trazer a tampa para ficar reta. Não é. Isso aqui é assim, ó. Você quer colocar uma forma aqui, ó. Na parte de baixo você tem que tirar essa daqui, ó. Ó o segredo aqui, ó. Tá vendo? Aí você coloca a forma aqui nessa posição da tampa. Não precisa trazer mais, ó. Tá fechando normal. Você viu aí, ó? Ó. A tampa fechando normal, tá vendo? Não pode forçar, ó. É até aqui que vem, não vem mais. Então o que acontece? As pessoas querem que isso aqui venha até aqui, ó. Quer que essa tampa aqui, ó, fica reta. Nivelada com essa parte lá de dentro. E não é. Você entendeu? Aí o que você faz? Bota uma forma aqui. Colocou a forma. Você vem com a outra parte. Ó, aqui, ó. Ó. E coloca. Você coloca onde você quiser. Aqui, ó. Vou colocar na parte de baixo, você vê, ó lá. Ó. Ó lá. Colocou ali. Viu aí? Ó. Ó. Encaixadinho. Aí você põe a outra forma, que é por duas formas. Você viu? Tira de cima. Não abre mais do que isso. Se abriu, destrói a grade. Ela desencaixa. Entendeu? É, fechou de novo. Ó lá. Tá fechadinho. Tá vendo aí, ó? Ó. Fechei a tampa, ó. Fechadinho. Quer abrir de novo? Ó lá. Traz até aqui, ó. Não vem mais do que isso, ó. Ó lá. Se você forçar para baixo, vai desencaixar lá. Aí esculamba tudo. É o problema que deu aqui. Eu descobri agora isso aqui. Aí eu vou mostrar para minha esposa para ela, quando abrir, fazer esse esquema. Tira aqui. Já era. Ficou pronto pra você ver. Você viu aí? Maravilha, né?